Na manhã de hoje, o governador Valadares despertou, ou foi despertado, né, com a operação conjunta, que tem como foco reprimir os crimes violentos na cidade. Entre eles, o crime de homicídio, né, o derramamento de sangue. Armas e drogas foram apreendidas. A justiça expediu 5 mandados de prisão. A reportagem está aqui no telão, pode balançar. Ainda estava escuro quando a Operação Nêmesis 1 foi deflagrada. Na casa onde estavam os alvos da justiça, eles acordaram com a polícia na porta. Deita. Descosta. Ô, dona, pra cá. Vem pra cá. Como é que você chama de azul? Seu leque, seu? Deixa aqui. Como é que você chama de verde? Pode passar o jogo no leque. No mesmo bairro, os militares seguiram com a ação e foram até a casa de outra pessoa investigada. Além dos policiais em terra, o helicóptero Pegasus deu apoio. A operação, denominada Nêmesis 1, tem o objetivo de reprimir os crimes de homicídio. Foram cumpridos mandados de busca e apreensão e mandados de prisão. De acordo com a polícia, 5 pessoas foram presas por envolvimento com guerras entre gangues do bairro e uma pessoa por tráfico de drogas. Foi uma operação realizada no bairro Atalaia, onde nós cumprimos mandados de busca e apreensão e mandados de prisão, com o escopo de dar uma resposta para a sociedade, dessas pessoas que estão envolvidas em guerras de gangue dentro daquele bairro, naquela localidade. E o inquérito policial que ensejou essa operação foi uma vítima que ela não tinha nenhum envolvimento com as gangues. Ela estava, é uma vítima colateral, que a gente costuma dizer, porque ela estava no local errado, no momento errado, e acabou sendo alvo dessa guerra de gangues que ocorre no bairro Atalaia. Ao todo, os policiais conseguiram apreender armas de fogo, munições, celulares e quase R$ 1.300 em dinheiro. De fundamental importância para a gente conseguir, através da repressão qualificada, trazer uma resposta para a sociedade e mostrar que as duas polícias, aqui o governador Valadares, elas caminham juntas para a gente conseguir estar prevenindo aí outros futuros crimes de homicídio na cidade. Nêmesis se refere à deusa da justiça, à deusa da vingança e da justiça. Ela atua com justiça, dando felicidade a quem merece, trazendo a dor a quem merece. Toda a operação contou com o auxílio dos policiais militares da 5ª Companhia, da ROCA e do COPAER, Companhia de Rádio Patrulhamento Aéreo. A turma foi acordada mais cedo aí, né? Se tiver envolvido com o trem errado, a polícia vai em cima mesmo. E o mandado de prisão, vale lembrar que quando a polícia autoriza, a justiça autoriza o mandado de prisão, é porque o delegado que pediu ou a autoridade policial que pediu, ela fundamentou esse pedido, né? Com base nisso, a gente precisa da autorização para trazer essa pessoa para explicar esse procedimento aqui. É assim que funciona. O povo está sendo... não pode nem ficar perto de coisa ruim. Meu pai já me orientou desde novo, graças a Deus.